Salve, salve, galera! Tudo beleza? Tudo tranquilo com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Estamos aqui, pessoal, no terminal rodoviário da cidade de Jundiaí, aqui no interior de São Paulo, nesta tarde de domingo. Hoje é dia 4 de fevereiro de 2024. Agora são 16 horas e 30 minutos aqui na cidade de Jundiaí. E nós estamos aqui, pessoal, no dia de hoje para acompanharmos e registrarmos aí o movimento dos ônibus para vocês. Bom, aqui por enquanto o movimento está bem tranquilo. Temos ali um New Bus estacionado, New Road. E aí vem chegando o G8 da Expresso Transporte. Esse daí de Curitiba para Campinas, pessoal. O carro aí está chegando para os desembarques, aqui em Jundiaí. E daqui a pouquinho ele vai seguir lá para Campinas. É o 15204 aí da Expresso Transporte. Dando saída ali, pessoal, o G7 da Lira Bus. Carro aí que vai iniciar a viagem para Campinas, partindo aqui de Jundiaí. Temos aqui do lado do G8 da Expresso Transporte o Comil da Aviação Atibaia. Belíssimo Comil aí da Aviação Atibaia, o 3.45. Carro aí que chegou de Atibaia, está finalizando os desembarques. E daqui a pouquinho nós vamos estar aí registrando a saída dele aí para vocês. O G8 aqui da Expresso Transporte também está realizando aqui os seus desembarques. Daqui a pouquinho ele vai dar saída e vai seguir viagem para Campinas. E por enquanto aqui o movimento é isso, pessoal. Aí o G8 da Expresso Transporte dando saída então aqui da rodoviária de Jundiaí. Carro aí que chegou de Curitiba. E vai seguir viagem agora lá para Campinas. Registrando aqui, pessoal, o carro da Cometa, o New G7, desse outro ângulo aqui. Carro aí que vai dar o embarque para São Paulo. Rodoviária do Tietê, o New G7 aí da Cometa. Alguns momentos depois... Pois é, pessoal, encostou aqui agora o New G7 da Andorinha, o azul. O carro aí está vindo da Barra Funda, lá em São Paulo, e vai seguir daqui a pouquinho para Cuiabá. É o São Paulo-Cuiabá, passando aqui por Jundiaí. Prefixo 7325. O carro aí vai iniciar os embarques e daqui a pouquinho vai seguir lá para Cuiabá. Deixem aí nos comentários, pessoal, o que vocês acham aí. Qual que é melhor, o New G7 da Andorinha, nessa pintura bonita, azul, ou o G8? Naquela pintura verde clara, muito bonita também. Dando saída, então, o carro da Andorinha, o New G7. Vai seguir viagem lá para Cuiabá. Por incrível que pareça, pessoal, não embarcou nenhum passageiro, hein?
local, praticamente seguindo vazio aí rumo a Cuiabá. Aí o Cometa, o Vistabus 360 da Cometa. Esse daí está chegando para o desembarque, provavelmente vindo lá de São Paulo. Ali no letreiro tava Jundiaí via Rodovia dos Bandeirantes. Provavelmente então é o São Paulo para Jundiaí. Passando ali, pessoal, um carro da Fênix New G7. Está chegando aqui na rodoviária de Jundiaí. Deixa eu ir aqui mais pra frente, pessoal, para ver se eu consigo pegar melhor aqui o ângulo de chegada dele. Tá indo para Águas de Lindóia. É isso aí. Vai encostar naquelas plataformas ali do fundo. Daqui a pouquinho o carro aí vai seguir para Águas de Lindóia. Temos ali aquele New G7 da Cometa, pessoal. Só que aquele ali que eu tinha falado que vai pro Tietê, na verdade ele vai até a Barra Funda. Ele está iniciando ali os embarques dele e daqui a pouquinho ele vai seguir lá para a Barra Funda em São Paulo. Dando saída ali, pessoal, o Buscar da Cometa, o Vistabus 360, carro aí que chegou de São Paulo. Não sei se é da Barra Funda ou lá do Tietê, mas o mesmo aí, acho que vai seguir para a garagem agora. Ali meu amigo Gessé Louco por Ônibus, pessoal, ele tem canal aqui no YouTube. Vou estar deixando o link na descrição aqui do vídeo. E aí eu convido você que está me assistindo a se inscrever aí no canal do meu amigo Gessé Louco por Ônibus. Beleza? Tem ali o meu amigo Murilo também, ele é do Via Mobilidade. Ah lá, dá um salve aí. Via Mega Mobilidade, na verdade, pessoal. Vou estar deixando o link aqui na descrição do vídeo também. Ele tem Instagram e YouTube, beleza? Vou estar deixando aqui na descrição para vocês. Aí dando saída ao carro da Fênix, o New G7. Carro aí que vai para Águas de Lindóia, pessoal. Vai passar lá por Itatiba. Salve aí pro motorista da Fênix. Cumprimentou a gente aí, que Deus abençoe a viagem dele. Mais um carro da Fênix chegando aqui, pessoal, na rodoviária de Jundiaí. Tá indo para São Paulo. Aí o Lira Bus, pessoal, o Irizer da Lira Bus. Destino Jundiaí. Provavelmente o carro deve estar vindo de Campinas. Vai chegando então o Lira Bus e mais um carro da Fênix. Também está indo para São Paulo.
Momento em que vai dar saída ali o New G7 da Cometa, pessoal, que vai seguir lá para a Barra Funda em São Paulo. E no exato momento em que vai dar saída o Comil da aviação Atibaia, carro aí que vai iniciar a viagem para Atibaia no horário das 17 horas. Aí o New G7 da Piracicabana São Paulo via Americana e Santa Bárbara. Ah não, pessoal, esse daí está indo para Piracicaba. O carro aí saiu lá de São Paulo, está passando aqui por Jundiaí. Daqui a pouquinho ele vai seguir lá para Piracicaba. É trânsito esse daí. Dando saída aí o carro da Fênix, o 41525 vai para São Paulo. Mas a Fênix, pessoal, sempre tem linhas em trânsito aqui em Jundiaí. A origem deles para São Paulo nunca é partindo aqui de Jundiaí. Tudo em trânsito. Geralmente eles vêm ou de Águas de Lindóia ou de Serra Negra. Passam aqui por Jundiaí e seguem para São Paulo. Tem ali o 35025 da Fênix. Carro aí também vai para São Paulo. Daqui a pouco ele já vai dar saída. Não temos a origem dele, mas é de alguma dessas cidades aí que eu falei. E aqui o New G7 da Piracicabana, registrando ele aqui para vocês num ângulo mais aberto. Eu achei que ele ia parar naquelas plataformas lá do fundo, que é normalmente onde os carros da Piracicabana estacionam. Mas o mesmo decidiu estacionar aqui. O carro aí está vindo de São Paulo e vai para Piracicaba, passando aqui por Jundiaí. Também vai passar lá pela cidade de Americana, Santa Bárbara do Oeste. E aí ele vai finalizar o compromisso dele lá em Piracicaba. No momento em que vem chegando aqui um Comil da Vale do Tietê, pessoal, está vindo de Itu. De Itu para Jundiaí. Momento em que vai dar saída ali o Fênix. Mais um G7. O 35025. Vai seguir lá para São Paulo. E aí mais um pouco do Comil da Vale do Tietê. Carro aí que está chegando de Itu. Aí o Danúbio Azul, pessoal. O New G7 da Danúbio Azul. Tá indo para São Paulo. Aí, pessoal, dando saída ali o Piracicabana, o New G7 da Piracicabana. Eu vi ele saindo. Ah, lá vem ele, pessoal. Um salve aí pro motorista da Piracicabana.
Pessoal, corrigindo mais uma vez a linha dele aí para vocês. O carro aí está indo para Águas de São Pedro. Saiu lá de São Paulo, passou aqui por Jundiaí. Agora ele vai passar lá pela cidade de Santa Bárbara do Oeste, Americana, Piracicaba, e vai finalizar o compromisso dele lá em Águas de São Pedro. Aí o Danúbio Azul, pessoal, dando saída aqui da rodoviária de Jundiaí. O Marco Polo New G7 da Danúbio Azul vai seguir lá para São Paulo. Aí pessoal, dando saída ao Vale do Tietê, carro aí que vai iniciar a viagem para Itu, via Jacaré. O comilzão aí da Vale do Tietê. No momento em que vai dar saída o Cometa, pessoal, o G7. Carro aí que chegou de São Paulo. Possivelmente seguindo para a garagem agora. Um salve aí pro motorista da Cometa. Cumprimentou a gente aí.